Oi, eu sou a Erika Caramelo, da Dixel Game, fazendo a cobertura aqui pelo Drops de Jogos na GDC 2023. Do meu lado, Luísa Paz, da Árvore. E aí, Luísa, tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo jóia, Luísa. E aí, me fale um pouco sobre as expectativas aqui para essa GDC. A Luísa foi uma das contempladas na Bolsa Scholarship GDC do Conselho da Diversidade da Abra Games. E aí, o que tem de bom aí para se fazer nessa GDC? Quais são as suas expectativas para esse grande evento? As expectativas são altíssimas, né? É minha primeira vez na GDC, então eu estou muito feliz de estar aqui, principalmente por ter sido contemplada com a Bolsa, porque diversidade é um tema que é muito importante para mim, imagino que para muitas pessoas como eu, porque o número de mulheres na nossa indústria, infelizmente, não é muito alto, principalmente mulheres LGBT. Então eu fico muito feliz de estar aqui fazendo parte desse número, vamos dizer assim, num evento de porte tão grande e que especificamente trata tanto do meu foco de trabalho, da minha profissão, que é Narrative Design. Maravilhoso, até porque precisa se ter novos olhares, novas histórias também dentro desse mundo, né? Com certeza. E como é que é para você, assim, o que você espera saindo daqui dessa GDC, o que você acha que fica de mensagem, inclusive para próximas pessoas aí, para chegar junto também? Tentar Sim. concorrer a uma bolsa, é tão difícil assim concorrer à bolsa? Não, concorrer não é difícil, é a ansiedade que você precisa controlar para até vir o resultado.